Vai passar. Ela se lembrou de mim. É? Percebi que ela gostou de eu ter ligado pra ela. Senti que ela ficou surpresa. Respira, respira, respira. Isso. Apaixonado pela Beth. Pior que eu não tive nem coragem de falar pra ela. Acho que ela deve ter percebido. Você acha? Acho. Você já não devia ter voltado no cardiologista? Pra quê? Como pra quê, Pierre? Completamente louco. Coração. Problema no coração. É. Coração do Pierre. Tenho mais força. Tá doendo muito. Não vou conseguir continuar. A vida não acabou não, Pierre. Como não acabou? É você que tá morrendo? Se é com você, é comigo também. É você que tá morrendo?